mais de 20 anos que não dá um temporal desse de neve. Tá carregado. Tá tudo fechado, tem nada aberto, nada. É, melhor tá pensando em ir pros Estados Unidos. É pra pensar que é só verdinho o dólar não, viu? Olha os carretos também. Muita neve. Aquele caminhão que tá vindo ali. Essa caminhão tá congelando, pegar. É demais, viu, legal? E outro, tinha uma galera hoje correndo, viu, P.A.? Correndo. Passou na televisão, tu acredita, cara? É pra galera lá do Nordeste, que às vezes não quer acordar cedo pra dar uma carreira, porque tá frio. Os caras correndo hoje. Passou. Coroa, correndo, acredita? Aí o repórter perguntou se ele já tinha corrido isso antes, sabe? Assim, numa neve dessa. Imagina, esse cara tá lá. Isso aqui atolou, Tá um pouco complicado pra ele. fica meio difícil pra ele sair. É o carro igual, exatamente igual. Não tem ninguém conseguindo sair dentro do estacionamento.